Depois de um assalto violento a uma motorista de aplicativo que levou marretadas e foi atropelada pelo próprio carro na Serra, o veículo da vítima foi recuperado em Guarapari. Duas pessoas foram detidas. Confira os detalhes na reportagem. O veículo foi recuperado pela Polícia Militar na Rodovia do Sol em Perocão. No final da manhã desta terça-feira, foi através de cerco eletrônico que a Polícia Militar teve a informação de que o carro estava aqui em Guarapari. Os militares foram até o local, conseguiram abordá-lo e também recuperá-lo. Dentro do veículo havia aí dois ocupantes, os dois de 38 anos. Eles negaram a participação no crime, disseram que apesar da restrição de furto e roubo do veículo, eles pegaram ele em uma negociação de um terreno. O crime aconteceu no último domingo na serra quando dois os criminosos pediram uma corrida por aplicativo e renderam a motorista. Eles chegaram aí a ser extremamente violentos com ela, deram marretadas na cabeça dela e também chegaram a atropelá-la com o próprio carro. A motorista foi socorrida pelo SAMU, e encaminhada para um hospital da Serra. O caso será investigado pela Polícia Civil.